Aleluia. Em nome de Cristo Jesus. Ordena toda sorte de bênção. Em nome de Jesus. Amém. Aleluia. A união, a paz, a alegria. Amém, glória a Deus. Agora vamos ficar todos de pé. Vamos agradecer por esse culto abençoado, por esse culto que foi bem. Conversa agora, Espírito Santo de Deus, que os povos do seu altar desçam, Senhor meu Deus, e queime toda enfermidade, Senhor meu Deus, todo mal, toda malignidade, Senhor meu Deus, confesso agora, Senhor meu Deus, vai queimando, Senhor. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, pois que é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão e as consolações do Espírito Santo seja com todos nós. Amém. Glória a Deus. Todo mundo já fez o pedido, todo mundo já escreveu, já está na mão. Vamos passar pela fogueira. E já vamos ficar acendendo. Amém. Glória a Deus. O Espírito Santo desenvolve em nós, desenvolve em nós o reino do Senhor. Eu posso dando ver esse avivamento, é o sinal dos tempos, todo Pentecostes, é o mundo santo, solador. Deixa queimar essa fogueira, porque esse fogo não se apaga. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus, esse lugar. Deixa queimar essa fogueira, porque esse fogo não se apaga. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus, esse lugar. O poder de Deus, Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é a minha hora do vencedor. Foi com oração que Ele e assim voltar do Senhor. Deixa queimar essa fogueira, porque esse fogo não se apaga. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus. Deixa queimar essa fogueira, porque esse fogo não se apaga. Ele vai na frente, toda a sua glória, do é a vitória do vencedor. Foi com oração que ele foi ao rei do céu, o povo foi cair, aleluia, e assim